Olá a todos, bem-vindos ao oitavo episódio do podcast Canal Marcos. Esqueceu o nome? <laughs> Hoje vamos concluir finalmente o capítulo 1 um do Capital falando sobre o fetichismo sobre a mercadoria. Uhul. Ah, pessoal, é... Acho que vale a pena a gente comentar que a gente... Faltou, assim, com a assiduidade, esses últimos dias. É, creio que é mais mais coerente a gente se propor a subir episódios de 15 em 15 dias, né? É, bom, a gente vai na medida do possível. Né? É, Sempre mas assim, a gente não tá fazendo de sacanagem, é, é a loucura mesmo. Não, eu, eu, eu até respondi pro Rafael, né, uhum. no... No canal do YouTube, lá ele perguntou. A gente tava demorando e, e a, a culpa foi minha. Eu, tô enrola... Eu tava muito enrolado de trabalho, mais faculdade junto, muita leitura, muita coisa e. E apresentação de um seminário. É, e hoje tipo, fiz um seminário ainda e. enfim que a gente quer fazer isso daqui do jeito certo porque justamente é uma coisa meio para posteridade, né? Então talvez quem chegue daqui a seis meses, um ano já vão ter todos os episódios a pessoa já pode ouvir tudo de uma vez. Mas infelizmente quem tá acompanhando passo a passo a cada episódio vai a gente vai acabar ficando em falta de vez em quando quando outros compromissos surgirem porque afinal a gente não vive disso daqui. Mas assim, em momento algum a gente tá, né? Não estamos tirando o corpo fora? É, não. não, não. Calma lá. É, eu queria também avisar que nós estamos no Twitter. Uhul. É canalmarx, canal com K, certo? Tudo junto. Você vai nos encontrar lá. Muito bem. É, também quero agradecer a participação da Isis Liberato, que fez o nosso último episódio especial. Sobre... Ficou maravilhoso. Quem, quem não ouviu, quem está só acompanhando é. a parte do, do Capital, vale, vale a pena ouvir. Demais. E a gente está com uma agenda aí, prévia de próximos episódios especiais. O próximo é com o Luiz, lá da PUC Rio de Janeiro. Ele é filósofo formado lá e ele vai falar da, do nosso capítulo de hoje, que é o Fetiche da Mercadoria, com uma análise do Walter Benjamin. A próxima, então, seria a Camila Yuri, que é uma pesquisadora lá da Universidade de São Paulo e ela vai falar da, das teses do Marx sobre o Feuba. E se tudo der certo. Nós, um pouco mais para frente, um pouco mais para dentro do mês de maio, a gente vai conseguir gravar com o professor da PUC São Paulo, o Reginaldo Nasser, sobre o que ele quiser. <risos> <risos> ele é um professor que trabalha nas relações internacionais, com um tema bastante. O campo dele é relações internacionais e Oriente Médio, mas ele é um marxista. Ele trabalha com com, com um ferramental teórico marxista e ele vai vir aqui falar dessas coisas, dessa, dessa dessas possibilidades. Legal. Agradecer a nossa audiência seleta, porque ela só aumenta, certo? Uh. Uh. <laughs> Ó, eu quero comentar, pessoal, você aí, ouvinte, caro ouvinte de São Paulo, é, organizei um grupo de leitura que mensal. O que, que é mensal, Diogo? uma vez por mês. É exatamente. Então, bicho, uma vezinha por mês só. Segunda-feira, das 7 às 10. Uma segunda-feira do mês, a primeira segunda-feira do mês que vai começar agora dia 6 de maio aqui em São Paulo. A gente vai se encontrar aqui para Ler o Capital, certo? É um grupo de leitura bem bacana que se formou para ler. Eu tô coordenando. A gente vai se encontrar num espaço específico. Se você tiver interesse em participar, entre em contato com a nossa produção. Certo? Que a gente passa os detalhes do endereço, tudo Caixa diferente. postal Caixa 9022. Postal. <laughs> Aí a Ana vai, a gente vai fazer um vídeo da Ana nadando nas cartas, estilo show da Xuxa. É. Assim. é. Ah, nosso é. ouvinte, querido, é. Louco nosso aqui. então assim, a primeira, o nosso primeiro encontro é dia 6 de maio das 7 às 22 aqui em São Paulo e eu vou fazer uma apresentação inicial sobre o capital e aquela coisa toda. Então assim... Muito bom. Né? para entrar em contato, pode ser pelo, pelo YouTube, pelo canal Sem Pauta, pode ser agora Caderno pelo... Caderno Sem Pauta. Perdão. Pelo YouTube... Caderno Sem Pauta. Pelo YouTube, no canal Caderno Sem Pauta. <laughs> ou pelo Twitter agora no arroba canal Marx. E nós temos Instagram também. Olha, o que não, o que não tiver para pagar, a gente faz. <laughs> ó, eu queria falar o seguinte, ó. A professora Marcela Castro, de uma, ela é professora de uma escola... É, lá em Penha, Penha Longa, lá em Pará, Oi. certo? E ela tá recebendo para fazer a biblioteca dela e para os alunos, obviamente, doações de livros. Então, meu caro ouvinte, você tem um livro que você já leu, em bom estado, e que você gostaria que fizesse parte de uma biblioteca para alunos? Quem não tem? Quem não tem, não é mesmo? Se você é essa pessoa, eu vou colocar na nossa descrição aqui o endereço certinho, mas basicamente é Avenida Nossa Senhora da Penha, vigia, Pará, CEP68780 000, Escola Penha Longa, professora Marcela Castro, certo? Esses livros vão formar a biblioteca dessa escola, é uma escola que não tem biblioteca. Olha certo? que demais, hein? Então, agora, e você, é, agora eu, eu, né a vale gente. você falar aquilo. Diante, diante dos últimos movimentos do nosso governo de, de tentar de qualquer forma destruir a educação e o pensamento crítico no país, né acabar com os cursos de filosofia e sociologia, acho que qualquer movimento pró-educação. É, é válido. É válido. Eu, eu é queria válido. lembrar para você, cara ouvinte, que postar livros no Correio é. Se você mostrar para a moça do Correio que está postando. Um livro é um valor módico. Existe que uma para. forma especial, é né? se informe no correio. É um valor pra... módico é, mesmo, bem pra... tranquilo. Para vai... quem usa, pra quem usa aqueles, aquelas redes sociais de troca de livro lá. Qual o nome dela? Esqueci o Scooby? nome agora. Scooby. Isso. Tem o Scooby, pessoal já tá ligado nesses macetes, aí que você manda livros que por 5 reais é um preço único, uma quatro, coisa assim. 4 e pouco. É. Até, pera lá, e ainda tem o nosso grande ouvinte também da região norte do país, lá de Belém do Pará, o Giovanni, ele fez uma pergunta sensacional, que eu não sei como responder ela num episódio do Capital, <laughs> porque a gente tem que fazer um episódio à parte. Então, cara ouvinte... Se você tem alguma dúvida, alguma pergunta interessante para ser feita, faça, porque eu posso fazer um episódio à parte, além desses outros que a gente já faz, para responder perguntas. Giovanni tem uma pergunta sensacional que eu gostaria de, de falar específica dela, especificamente nela no episódio Demais. à parte. Certo? Demais, a gente pode fazer um compiladão, né? Vamos esperar juntar mais algumas, a gente faz um é. compiladão. Então, se você tiver alguma dúvida. Perguntas e respostas. É? Vamos tocar essa ideia também. Não que a gente tenha todas as respostas, também. Mas, é, mas pode ah, ser perguntas ah, e palpites, né? É. A, gente, a gente arrisca <laughs> alguma resposta. É, e a gente vai tentando a gente se ajudar e chegar atrás. num consenso. É. Bom, vamos. Vamos. Item 4 do capítulo 1: O caráter fetichista da mercadoria e seu segredo. Uh. É. Ana Paula, que... eu vou deixar você liderar essa daqui, porque essa parada aqui é sinistra, cara. É difícil de compreender. Eu acho que eu compreendi alguma coisa, mas eu vou deixar você liderando e eu vou dando meus palpites aqui no que eu grifei e anotei no, no meio do caminho. Então vamos com. Vamos de maldada, né? Então, assim, o que a gente leu nesses últimos oito episódios aqui, né? Mar o motivo dele ter escolhido, do Marx ter escolhido a mercadoria para começar os trabalhos, a gente discutiu bastante. É ah, porque ele que não começou pelo dinheiro? Por quê? Porque o dinheiro é um desenvolvimento da mercadoria. E aí ele falou da mercadoria, falou quem é o trabalhador que faz, que não é qualquer não é qualquer trabalho, é um trabalho que homogêneo, abstrato, e pipipó, popopi, para chegar. No caráter fetichista do produto desse trabalho. Que é a mercadoria. Então, uhum. assim, vamos. Se ficar muito difícil, vamos lembrar o trajeto que ele escolhe para desenvolver isso aqui. Sim. Certo? Sim. Muito bem. Então, ele vai começar essa, essa sessão aqui, a sessão, a sessão né? o, o item 4. Ele vai falar, então, a gente vai tentar entender qual é dessa. Desse quiprocó da mercadoria, né? Quiprocó é, é trocar uma coisa pela outra. Olha o gato. Ah, Jesus Cristo. Vai embora. É, então, ele vai falar que a gente está no reino de um universo cheio de sutilezas metafísicas, senhor. Uhum. Preste atenção. E manhas teológicas acho muito importante pra gente esses dois termos que o Marx vai, vai escolher aqui, acho muito importante esses dois termos que o Marx vai escolher aqui para descrever o que, que ele tá tentando falar sobre caráter fetichista da mercadoria, pra a gente ir entendendo para que lugar ele tá levando esse texto. Uhum. Certo? Então, mais cedo a gente tava falando, né? Esse texto aqui ele tá basicamente construído em dois, dois setores. Um setor que é reflexo de um trabalho anterior do Marx, que é exatamente as teses críticas que ele vai fazer ao Feuerbach, que são os conceitos de alienação e uma um outro pilar que ele vai construir que é muito paralelo a esse sobre o homem abstrato e a religiosidade, certo? Então, é, o, os termos religiosos, teológicos, metafísicos vão aparecer o tempo todo aqui porque, sim, ele está fazendo ponderações análogas aqui, tá? Ele está aproximando essas situações. Sim, acho que ele tem um entendimento de que talvez a, a proximidade... As pessoas uhum. estejam muito mais familiarizadas sim. com a religião do que com a economia, né? Então, sim. ele vai tentando fazer essa, essas analogias aí para a gente entender... Mas mais do que isso, ele está tentando mostrar que o caráter fetichista da mercadoria ele tem algo de análogo à expressão religiosa. Sim, ele chama isso, inclusive, de caráter místico, né? Sim. Logo no começo aqui. Então, assim, o que é fetiche? Fetiche é uma palavra de origem portuguesa, de feitiço, certo? Que era basicamente aquilo que os portugueses observavam quando eles estavam naquelas viagens de exploração deles e viam outras religiões, outras culturas, e observavam, por exemplo, objetos terem é, valor, é, terem é, como se eles possuíssem uma capacidade de, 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 de serem mais do que objetos. Olha só serem enfeitiçados, serem humanizados, olha só. Então, o Marx está usando essa palavra, o feitiço da mercadoria, vamos dizer assim, para dizer de que essas mercadorias parecem ter um feitiço, certo? Nesse, nessa, nessa equação de que parece que elas têm uma, uma qualidade, não? Uhum. Especial. É, é, é o que ele está chamando de caráter, né? Sim. Um, elas têm esse caráter intangível, algo que tá que tá existindo ali, você não consegue ver nem pegar, nem perceber imediatamente, é. mas que ele se realiza na mercadoria assim que ela é produzida, assim que ela é fruto do trabalho. Então, lembrar que o Marx, há tempos atrás, aqui, páginas atrás, o que, que ele fala, né? Não existe átomo nenhum ah, químico nenhum de dinheiro aqui ah, na, na mercadoria, certo? A mercadoria, não, se você abrir toda ela, você não vai encontrar um átomo de valor nela, uhum. né? Então, é como por... ele encerra depois esse capítulo. Né? Acho que ele gosta dessa analogia. Então o que, que a gente está querendo mostrar aqui? Que tudo que a gente está falando são relações sociais. Ai, mas, mas é óbvio. É óbvio, então guarda isso. Tudo que a gente for falar de sociedade são características sociais. Uhum. E aí ele vai levar isso ao limite. Ou seja, são. Ah, como a gente pode falar? São acordos. Convenções. São mais que convenções, certo? É, é, é um produto social que literalmente passa a ter um significado maior. Uhum. Tá? Então, assim, é intangível como é que você falou? É um caráter místico. místico que não provém, né? Ele vai falar que não provém do valor de uso dela, ou seja, não vem da utilidade dela. É, ele vai começar a separar as duas coisas. Ele separa, ele, ele vai falar várias vezes dessa separação aqui nesse capítulo, do valor de uso, o valor de uso tá ok. É uma coisa que você consegue perceber, pô, legal. Eu tenho um martelo, ele serve para martelar os negócios. Meu, Ótimo. é muito óbvio isso. Sim. Agora, esse martelo tem um outro valor. Sim. Ele tem um caráter místico. Sim. Que só vai ser percebido Sim. não como valor de uso, mas só vai ser percebido na troca. Então ele fala assim. Aí é daquele outro valor que a gente já tinha falado lá atrás, né? Que a mercadoria tem valor de uso e valor de troca. O caráter místico, o caráter fetichista, só vai ser realizado com o valor de troca, não com o valor de uso. Então, quando ele fala assim, quando eu digo casaco, bota, etc., se relacionam ao linho como corporis, corporificação. Geral do trabalho humano abstrato, salta aos olhos o absurdo da expressão. Lá na página C33 ele uhum. fala isso. Então, ele está querendo dizer que, pera lá, né, ele está falando especificamente do que é produzido por esse trabalho humano abstrato. que ele já está cansado de falar para a gente até aqui que a mercadoria... É produto de um trabalho específico, uhum. certo? Ela tem valor de uso e valor, e a gente mede o valor dela através das qualidades mais abstratas que ela possui. Então, ele tá querendo olhar para esse momento da troca de mercadorias, certo? É na troca de mercadorias que as mercadorias vão expressar todo o fetiche delas, certo? Uhum. É nesse momento, não é qualquer momento, é nesse momento, tá? Sim. E ele, ele vai falar lá no final de, de tudo que inclusive essa é o que ele achava que era a dificuldade dos outros economistas de conseguirem perceber Sim. esse valor. Porque eles focavam muito no valor de, de uso, né? Sim. E não conseguem perceber que tinha esse outro caráter. Então aqui, logo no, na primeira página, ele fala, ele tem aquela frase célebre da mesa, né? Que a mesa. É, logo que ela aparece como mercadoria, e ela se transforma numa coisa fisicamente metafísica. Puxa vida, que, que, que palatável, né? Então, a nota de rodapé desse trecho, que é essa nota aqui, cadê? Sim. É. Ah, Sim. na verdade, não é uma nota. É uma nota da nota. É a nota da nota. Ele tá querendo lembrar do caráter místico da mesa, porque, por exemplo, ele tá comentando daquelas sessões espíritas que a, que a mesa começa a balançar. É exatamente essa essa comparação, sabe? Uhum. Quando você tá lá na mesa branca e ela começa. A... Não sei, Não mas... sabe, é, mas Imagino. é disso. É disso. Então, ele tá tentando falar que tudo isso que a gente tá descrevendo não vem do valor de uso dela. Perfeito. Então é um caráter intrínseco a forma de produzir coisas. Que é a forma mercadoria. Muito bem? Então, tá. Então, a gente está falando de coisas circun... circunscritas a essa forma social de ser mercadoria. Então, ele vai falar assim: de onde provém o caráter enigmático do produto do trabalho, tão, tão logo ele assume a forma de mercadoria? Aí, ele fala que é evidentemente dessa forma mesmo. Uhum. Certo? Muito bem. O... É, não, eu ia, é, eu acho que isso tá, acho que é o que ele fala aqui na página 71, né, ele Sim. fala o, esse caráter fetichista provém do caráter social peculiar do trabalho que produz mercadorias. Sim, então ele fala assim, o misterioso da forma mercadoria consiste, portanto, simplesmente no fato de que ela reflete, reflete aí é sempre um termo muito importante pra gente, reflete aos homens as características sociais do seu próprio trabalho, como propriedades naturais sociais, Dessas coisas reflete a relação social dos produtores com o trabalho total. Então, quando a gente diz que refletir é uma, um termo importante para a gente, é porque ela está em, em relação direta, né? Está em uma coisa está afetando diretamente a outra na sua forma de ser, certo? Então, quando ele diz que a mercadoria reflete, reflete o trabalho e, a, e o produto do trabalho. Tá, eles estão colocados um diante do outro, e aqui isso é uma relação que para nós nos interessa nessa exposição dialética, certo? Tudo bem até aqui, bem? Sim. É. Prossigamos. Então ele fala assim: por meio desse que procó os produtos do trabalho se tornam mercadorias, coisas físicas ou metafísicas ou sociais. Ele só tá piorando a nossa situação, certo? Muito bem. Deta determinada relação social entre os próprios homens que, para eles aqui, assume a forma fantasmagórica de uma relação entre coisas. Então, ele, ele deu um, um pontinho a mais nesse, nesse nó, certo? Então, como a gente. Vale a pena a gente deixar isso claro, né? Ele vai jogar nesse nessas poucas páginas pelo menos três termos bastante importantes. Pilares, né? Termos que são pilares da, da, da. Onde você vai? São termos que são pilares da tradição marxista, né? Da escola marxista, que são o fetiche, a alienação e a reificação. Tá? Esses três termos são de novo uma coisa só. Não é que eles são a mesma coisa, mas eles são três momentos de um grande movimento. Sim, inclusive tá foi algo que eu fiquei confuso lendo esse, tá? esse capítulo que eu comentei com a Ana antes da gente começar. Eu terminei de ler, ele fala tudo, eu falei, mas Ana, esse capítulo é sobre alienação, não é sobre fetiche. Ela falou ah, então. <laughs> Bem-vindo! <laughs> mas isso não é uma coisa simples de se notar, certo? Alienação e fetiche estão umbilicalmente umbilicalmente? umbilicalmente. umbilicalmente ligados pra gente aqui. Uma coisa tá ligada diretamente à outra. Então veja, esse ponto a mais é o que? Os homens, os produtores de mercadorias estão se relacionando nas suas trocas de forma reificada. Os homens. Porque os homens nas trocas. Eles estão se colocando como coisas. Porque necessariamente, ele vai tentar exprimir essa ideia, a mercadoria transborda o valor dela, a aparência do valor dela é medida como? Lembra que a gente viu? Pela quantidade de trabalho, mas qual o trabalho? Humano abstrato. Certo. Então, se eu estou indo trocar no mercado uma mercadoria por mim produzida e você tá vindo no mercado por essa mercadoria por mim produzida, nós dois estamos nos relacionando dessa forma abstrata. Uhum. Faz sentido, gente? Sim. Então, veja, eu fui ao mercado, levei meu produto, Diogo vai ao mercado, leva o produto dele, nós não nos olhamos, oh, beleza, que beleza tal, não é isso. Na hora da troca, nós sabemos que o valor que emana das coisas produzidas pelo trabalho abstrato, homogêneo, não sei o quê, advém desse trabalho abstrato. Coisificado. Uhum. Certo? Melhor dizendo, é, o valor dessas coisas, ela, ela emana dessa relação de abstração. Então, os indivíduos se reificam. Se coisificam. Porque eles se colocam, eles se encaram como coisas. Porque o produto deles vai ser avaliado não pelas características deles, como os produtores de valor de uso. Ó, noia, gente. Olha aqui. Essa parte é fina. Eles vão se relacionar como produtores abstratos. Porque o valor daquilo que ele está querendo trocar. É a emanação daquela forma de trabalho que ele mesmo está se colocando certo certo ele ele o valor da mercadoria que é produto dele primeiro que ela ela vai no mercado não porque é produto da Ana Paula mas é produto criado pela empresa da Ana Paula a indústria da Ana Paula certo e você também não é porque a Ana Paula é simpática que você vai comprar dela é porque o produto é uma mercadoria X Uhum. certo então eu não, ap não me apresento no, no meu na minha forma trabalhadora parcial individual características que a gente viu ele desenvolvendo isso nas últimas páginas eu vou lá eu carrego a mercadoria com a força dela como trabalho abstrato naquilo que ela tem de trabalho abstrato e essa mercadoria esse meu produto emana o valor dela através disso. Ou seja, a minha conexão com o meu produto não é através das minhas qualidades privadas. É pela relação que ela vai ter. Exato. Naquilo que ela tem de abstrato. Certo? Quanto mais genérica a forma de produzir a mercadoria, ok. Melhor. Certo? Então, a forma como eu me relaciono com o meu produto, hum, esse é o que procorre. Esse é o pulo do gato. Eu me reifico. Eu me coloco na qualidade de produtor abstrato, certo? E ela também vai emanar o valor dela dessa forma abstrata de produção de mercadorias. Tudo bem? Até aqui. Então, se, gente, eu tô me colocando. E tô colocando o valor dela na forma de trabalho abstrato, certo? Eu estou me. Eu estou me empobrecendo, certo? Eu estou me desacralizando, certo? Eu estou me é, desumanizando. Eu estou... Lembra quando a gente fala bastante do que é trabalho abstrato, genérico, blá, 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 caloria, papapá? De novo, não é o produto da Ana Paula. É o produto produzido como mercadoria. Certo? É o mais genérico possível. Então, eu estou tirando tudo aquilo que me faz individual quando produzo aquela mercadoria. E a mercadoria emana a forma como eu produzo ela. Ok? Sim. Então, eu tirei a forma como eu produzo ela do nível particular e levei para o geral. Então, ele está tentando dizer que você tá se. Tá, Separando. Sim, você está se relacionando é. com o comprador da sua mercadoria como coisa, certo? Porque ele vai falar que as mercadorias estão se relacionando entre elas, feito gente. Tá. Será que será que a gente consegue pensar numa analogia da seguinte forma hum. para tentar tangibilizar um pouco essa discussão? Se eu trocasse trabalho por trabalho, hum. eu viro para você e falo, olha eu pinto a sua casa se você me construir uma mesa. Uhum. Vamos supor, você é marceneiro ou sou pintor. Tá. falo, eu pinto a sua casa, em troca disso você me constrói uma mesa. Tá. Nesse momento, eu tô diretamente ligado ao meu trabalho. Eu tô, eu tô muito consciente do meu trabalho. Sim. Do que eu tô produzindo. Sim. Certo? Agora, se eu, na hora que eu produzo uma mercadoria... Hum. E não é diretamente um, um, um trabalho, e quanto mais desenvolvida talvez essa mercadoria, vamos supor, eu vou fazer um, Simplesmente... um artesanato que vai envolver muitos trabalhos, eu vou ter que comprar peças, eu vou misturar o meu trabalho com, com, com outras coisas. Eu, eu fico cada vez mais distante da origem do trabalho que produziu essa essa mercadoria. Então, na hora fazer... que eu for trocar ele, eu não faço essa ligação direta com o trabalho envolvido. Diogo, mais simples ainda, se você, ao invés de falar para mim que quer pintar minha casa em troca da mesa que eu produzo, eu falo, não, eu quero dinheiro e te vendo a, ca a cadeira, a, a mesa, uhum. a gente já tá demonstrando que é uma relação de mercadoria. Tá. Tá? Porque não é o escambo. Eu quero o dinheiro. Porque eu tenho que pagar uma conta. Tá. Eu faço a mesa, mas eu quero o dinheiro. Porque eu quero com o dinheiro fazer outra coisa. Entendi. Vamos, antes de voltar pra cá, o que que a gente tá vendo, né? Nessas últimas, todos esses episódios anteriores. Que ele tá mostrando que a mercadoria é produzida por um trabalho específico. Lembra? Uhum. E na hora de se encontrar essas mercadorias se apresentam o valor delas nesse trabalho abstrato. Não é no valor de uso dela. É no quanto de trabalho abstrato que está posto nela. E ele está falando que isso tem uma tem um efeito. Tem uma reação na forma como os indivíduos encontram uns aos outros no mundo das mercadorias, nas trocas. Uhum. A, a reação a, a produzir produtos como mercadorias é se coisificar e fetichizar produtos o que vinha até então muito bem ah tá bom Marx é isso mesmo ah ok então mas qual é a consequência de produzir mercadorias para os indivíduos que produzem mercadorias aí ele vai entrar nesse nesse nessa sessão dificílima de que é o fetiche da mercadoria. Porque quando você se... Ab... Porque quando o produto... O valor desse produto produzido... Da forma como ele é produzido... Ele emana valor... Da forma abstrata com que você o produz... Você queimou a largada já. Você não tem mais... Ela se... Você se reifica... Ela se humaniza. Você está dizendo que... Não é o Diogo que está fazendo... Certo? A, aquele yoyo, -yo, sei lá. Não é o Diogo do yoyo. -yo. É um ioiô que vai competir no mercado com outro yoyo -yo que, se for mais barato do que o Diogo do ioiô, vai falir a empresa do Diogo. Tá, deixa, deixa eu tentar colocar de uma outra forma isso que eu falei agora. Você vê se faz sentido o que eu tô pensando. Vamos supor na troca da pintura pela mesa. Uhum. porque para pintar sua, sua seu quarto uhum. eu leve 5 horas para fazer uma mesa você leve 5 horas também uhum. eu chego para você e falo olha é, eu pinto a sua casa se você me der duas mesas nessas duas mesas uhum. a princípio estão embutidas 10 horas de trabalho sim, sim. e eu vou gastar só cinco mas naquele, naquela sociedade aí onde a gente está vivendo, uhum. O trabalho de pintura de um quarto uhum. custa duas mesas. Certo, certo. E você fala, ah, tá ok. É isso que todo mundo cobra para pintar um quarto, duas mesas. Mas aí você não tá deslocando a sociedade para esse lugar metafísico no espaço-tempo. Se custa. Então, mas aí o fato de você aceitar me dar duas mesas. Pelo meu, pelo meu trabalho, que não vale duas que, que não, não vale mesas. Eu não Mas que aí eu não a gente está entrando na, nas exceções, certo? A gente está falando das trocas gerais. Certo? Hum. Eu sou tarada por por caramelo. Ah, o caramelo vale 10 centavos, mas eu pagaria 40 reais por um. Aí é louca. Certo? Tem necessidade de caramela, é outra coisa. Esse mundo paralelo que você está falando é o mundo do escambo, e o mundo do escambo as coisas não custam. Hum? É diferente. A troca é mediada não por mercadorias, mas pelos seus valores de uso. Então você não mede o valor de uso pelo tempo de trabalho, porque medir tá. a porra pelo tempo de trabalho é capital. É forma de produção de mercadorias. Uhum. Escambo é valor e utilidade. Se para mim pintar o quarto é mais útil do que ter uma mesa, eu aceito. E a gente não tá falando do mundo do capital, a gente está falando do mundo do escambo. O mundo do capital: você vai pôr o seu site de pintor no Google, mostrar as paredes que você já pintou com qualidade. E se eu aparecer no seu inbox falando, te dou duas mesas e você. para pintar meu quarto, você vai me xingar. Certo? O mundo das mercadorias é que mede os trabalhos pela hora. pelo trabalho abstrato. Que iguala exatamente esse processo que você fez. Você igualou o seu trabalho de pintor ao meu trabalho de fazer a mesa, como se fossem iguais pela hora de trabalho. Você uhum. já queimou a largada, entende? Você já fez o trabalho do. do você já entrou na, na máxima aqui. Uhum. É isso que ele quis mostrar. Na hora que. O que a gente está tentando falar, o que eu estou tentando falar é que todo esse processo bonito e elegante. Ah, a gente mede por hora, mede não sei o quê. É exatamente isso. Eu, eu, Você pinta e eu sou marceneira. O meu trabalho é completamente diferente do seu, mas como é que a gente troca isso? Ah, porque a gente igualou. Como é que a gente igualou isso? A gente abstraiu pela hora de trabalho. Na hora que abstraiu a hora de trabalho, sem embutiu nisso o que ele está tentando descrever no fetiche nesse feitiço dessa mercadoria, tá? tá? Então ele vai falar assim, talvez nos ajude, né? Aqui nesse momento das trocas, certo? Você congela o momento das trocas aí na sua cabeça. Os produtos do cérebro humano parecem dotados de vida própria. As mercadorias, o copo que eu produzi na minha empresa, na minha, na minha vidraçaria, parece ter vida própria. Figuras autônomas que mantêm relações entre si e com os homens. É isso que acontece no mundo das mercadorias. Mercadorias que são produtos da mão do homem. É isso que eu vou, o Marx vai chamar de fetichismo que adere aos produtos do trabalho, tão logo são produzidos como mercadorias. Certo? Uhum. Então a gente estava falando mais cedo o que, que podia ser útil. Olha, vocês não vão me xingar, mas a história do Pinóquio. O GP, tu vai lá e produz um boneco, um bonequinho qualquer. E aí esse cacto do bonequinho vira o Pinóquio, certo? Certo. Que vai ganhar vida de pipipipopopó exatamente é, talvez nos ajude, é, seja uma boia a gente entender aonde ele quer chegar. Os produtos vão ter vida própria. A história não é contada pelo Gepetto, é a história é contada pelo Pinóquio, que passa a ter vida própria. Certo? Então, o Gepeto produziu, porque ele era um marceneiro produtor de bonecos, e, e é, ó, Jesus Cristo, vocês não levem a pé da letra, a ideia é essa, Transformação da mercadoria boneco em algo vivo. Tudo bem? Mas eu estou entendendo por quê? Porque você, na hora que troca a mercadoria, você fez exatamente o que o Diogo estava tentando imaginar. Eu acho legal de estudar o capital, o capitalismo, é que a gente não consegue, às vezes, nem fazer o exercício de se colocar numa outra sociedade. Uhum. assim. Ah, <laughs> não é? Então, assim, é... pintou pintor e artesão, na proposta do escambo, não vão medir os seus trabalhos pelo trabalho abstrato. É pelo valor útil das coisas. E aí já, já queimou a largada. Então ele está tentando falar que o peso, o, o preço de fazer mercadorias dessa forma, de trocar produtos mercadoria dessa forma, é... Criar um sistema onde as mercadorias vão ter vida própria. Porque você está se relacionando com outros produtores de mercadoria através do trabalho abstrato que você pôs nelas. Esse é o pulo do gato. É fácil de entender? Não é. Não é. Certo? Dói. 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 Tô sofrendo. Tá aqui. Caráter fetichista do mundo das mercadorias provém do caráter social peculiar do trabalho que as produz. Certo? Então, ele tá o tempo todo aqui não tanto falando do fetiche delas, mas de quem as produziu. Certo? Então, os produtos somente entram em contato, como é que você vai dizer, mediante a troca de seus produtores, de seus. Blablabla. Os produtores, os produtores, eu e você somente entrarão em contato mediante a troca de seus produtos de trabalho, certo? As características especificamente sociais de seus trabalhos privados só aparecem dentro dessa troca. Certo? A gente não se relaciona de outro jeito, como trocadores de mercadoria. A nossa relação se dá através das mercadorias que a gente produz. E se as nossas e se o valor de uso da, da mercadoria que nos é por nós produzida aparece é só no valor de uso delas é que as nossas características de trabalho particulares é que vão aparecer. E a gente já entendeu que o caráter, o feitiço da mercadoria não está no valor de uso delas. E essa cara, Diogo? Acho que a gente está lendo livros diferentes. <laughs> <laughs> Eu não li nada disso que você está falando Mas vou acreditar tá em você Ah, Diogo, caramba Aí ele fala assim Aos produtores Guarda essa palavra, aparecem O que, que você falou mais cedo, Diogo? Que o, cap, né, que o, o capital Ele não está tá tentando pegar o senso comum E desconstruir, é isso? O uhum. que, que você falou? Não lembra? Eu não lembro mais. Ele tá totalmente tá tomado pela dor. O Diogo falou um negócio muito interessante, né? O, o trabalho do Marcos aqui fica claro que ele tá tentando puxar as relações sociais dessa forma capitalista de vida lá de trás. Certo? Ele tá tentando pegar os, o que pressupõe essas formas. Por quê? Ninguém pensa nisso na hora que vai no mercadinho comprar uma alface. Um quilo de patinho. Certo? Então ele está fazendo um trabalho de corno, que é ir atrás do que está essas relações sociais que baseiam a nossa vida social, tá? Então assim, o que eu chamo de senso comum é exatamente essa relação de vida que a gente tem, que a gente não precisa pensar, a gente só precisa reproduzir. Então ele está tentando ir Entender como é que as coisas funcionam no reino da aparência. Lembra aquele episódio dos 600 Prefácios? Uhum. Então, aqui ele está descrevendo como as aparências funcionam, não como a coisa existe de fato. Melhor, ele tá tentando descrever como as coisas aparentam. E por que elas aparentam assim? Por que, que elas nos aparecem assim? Então, ele vai falar. Aos produtores aparecem as relações sociais entre seus trabalhos privados, como que são? Isto é, não como relações diretamente sociais entre pessoas, mas como relações reificadas. Reificado é coisificado, tá? Entre as pessoas e relações sociais entre as coisas. Lê você isso aqui, vê se faz sentido o que ele tá falando. Os produtores aparecem as relações sociais entre seus trabalhos privados como que são? Isto é, não como relações diretamente sociais entre as pessoas, mas como relações coisificadas entre as pessoas e relações sociais entre as coisas. Porque é a troca que faz o contato entre as relações uhum. sociais. Tá. Então, assim, na hora que eu me relaciono com o meu parceiro de troca no valor abstrato das coisas que eu produzo eu me coisifiquei, porque eu me medi como na, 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 na parcela do valor. Eu me media, assim, eu produzi essa mercadoria de forma, eu, eu, o valor está emanando, não do valor de uso, mas do valor doido, daquele valor abstrato, genérico, humano, blá, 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 uhum. blá. Então, na hora que a, a, a mercadoria emana este valor da minha produção abstrata, eu me reifiquei. E se eu me reifiquei, a minha humanidade foi pra coisa. Sai de um, vai pro outro. Certo. Tá, até aí tá tudo bem? Sim. Essa Dolorosamente parte, essa parte bem. Essa a mercadoria que eu produzo, Sim. eu me torno ela. De certa, de certa forma, forma. Mas o que significa você se tornar ela? Você vai se tornar ela e ela vai se tornar você? Posso falar isso? sim então vamos levar isso ao limite você vai se tornar uma mercadoria qual é a expressão que a gente fala todo mundo tem seu preço não é isso uhum. então você se transformou numa mercadoria então ela se transformou em que uma pessoa isso certo vocês estão entendendo, gente? Pisca, balança, passa café. Tá entendendo? Sim. Essa cisão do produto do trabalho em coisa útil e coisa de valor, os homens, ao equipararem seus produtos de diferentes espécies na troca como valores, certo? Como aqueles valores, equiparam seus diferentes trabalhos como trabalho humano. Aquele trabalho Sim. humano de episódios atrás. Sim. O valor transforma... Essa palavra é importante para a gente. Olha, ele muda a forma. Muito mais... É, a minha letra é uma merda, né? O valor transforma a, os produtos do trabalho em um hieroglifo social. Vamos de novo? O valor... Que emana daquela forma de trabalho abstrato, transforma o produto do trabalho num hieroglifo social. Hieroglifo eram aqueles desenhos, por exemplo, da cultura egípcia antiga, né? aqueles bonequinhos escritos em duas dimensões, sempre na. É a, linguagem, qual era a linguagem escrita do Egito, Não é exatamente uma linguagem escrita. Onde eu quero chegar? Ele não chega a ser um alfabeto, tá? É claro que também tem o um alfabeto egípcio, mas os hieróglifos, os hieróglifos, eles. Aquela, aquele pequeno desenho desenhado. Né? De perfil Sim, Ele cristalizava várias ele... coisas. Né? Uma, ideia, uma ideia inteira era cristalizada Isso. naquele então, desenho. Ah, às vezes você como desenhava... são os kanjis do chinês e do japonês. Né? Oh, muito bem. Muito bem. Então, o que, que, o que a gente está vendo aqui? É o hieroglifo, né? como o Diogo acabou de falar, às vezes você via o hieróglifo de uma deusa né? da, da fertilidade lá. Ou deus da morte. Você via aquilo e sabia toda a história, o significado por detrás daquilo, numa pequena imagem. Sim. Você não precisava escrever o nome dele, dizer o que, que aquele negócio. Não, é uma imagem dentro de um contexto, certo? Sim. Então, o que que o Marcos está falando assim? O valor que é oriundo daquela forma de produzir, especialmente produtos na forma mercadoria, transforma muito mais. Transforma os produtos do trabalho humano em um hieroglifo social. Sim. Certo? Então, quando a gente vê uma mercadoria, a gente está vendo um hieroglifo social. Ele é a representação de tudo aquilo que aconteceu para ele surgir. Ele é a representação, mas ele não é essa representação imediata. Uhum. Ah, olha só, ele calculou o trabalho dele, Sim. abstrato. Não. Sim, ele não é a representação. Ele não é uma coisa Sim, imediata, entendi. ele é. Ah, olha só. É uma mercadoria e, e de forma automática. E ele fala isso. Automática, você. E, e, não, é, não é que ela revela, a mercadoria não está revelando na aparência dela todo esse trajeto. Mas ela carrega essa força social. E ele vai falar nesse, com, nessa noção de hieroglifo social muito mais uh, nessa forma mística. Certo? O hieroglifo, ele tá muito mais não tentando revelar. Porque ele não revela isso, aparentemente. Ele não tá na superfície, todo esse trajeto, de ouro Não tá falando isso. Ele, a mercadoria é um hieroglifo social, muito mais num outro sentido. Ela é um código social. Tá? Porque você não vai no supermercado e você vê o produtor, né? Não, mas eu aceito... Sim. Toda a convenção de que aquele produto no supermercado. Ótimo. Mas você não faz Nossa. esse trajeto aqui. Não, não, não Ele faço, é um se você for social. ficar pensando nisso para todo produto que você toda mercadoria que você vê, você vai ficar maluco. Então, você então, simplesmente vai aceitando as premissas anteriores que já foram estabelecidas até o limite. Mas a gente tá fazendo um trabalho que não existe das premissas anteriores. É isso que ele tá falando. Não, então, justamente, quando a gente vai no mercado hoje e vê uma mercadoria, você não vê antes de você não. ler Marx, você aceita todas as premissas Ótimo. que o Marx está dando aqui, é um sem pensar a respeito Sim, delas. Então é um código que, como você falou antes, é muito mais a imagem de um código que cristaliza, não. Só, ele não tá dizendo toda essa relação social, olha só essa Sim. relação social. Não, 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 ele tá dizendo muito mais, ele tá, ele tá aparentando outra coisa. Essa relação que você se transformou na mercadoria e é a mercadoria se transformou em você. Sim. Tá? Então, quando é um hieróglifo social, quando é uma cristalização de uma forma social, não é a... Ah, Olha é verdade, isso aqui imediatamente eu poderia estar vendo. Não. Sim. E aí quando a gente vai colocar o dinheiro como equivalente aí, geral já. disso, adiciona mais uma Dor. uma camada por cima. Aí você tinha um o filme 10, aí aliás, você tinha o um filme 50, aí você passou para isso o filme 10, aí vai ficando cada vez mais escuro para você ver o que tá atrás Sim, daquilo. Sim, é, vai ficando mais lodoso. Tá. Então assim, de novo, este eroglifo social é um código social, é uma cristalização desta relação que está trocando. Entendi. Você vira a mercadoria. Quanto quanto vale o Diogo, né? Sempre aparece um mafioso para falar todo mundo tem o seu valor, não é isso? E tem, do outro lado, essa mercadoria que recebe esse feitiço de aparecer humanizada. Uhum. Olha só, então vamos lá. Tá, e... Quanto mais desenvolvida for essa mercadoria, mais distante eu vou estar de conseguir imaginar tudo isso quando eu vejo simplesmente esse aerovírus. A hierogrifo. mercadoria ou a relação social que produz a mercadoria. Hum. Certo? Tá. Quanto mais desenvolvida for a relação social que produz mercadorias, mais difícil é, mais lodoso e limboso é o canal para você enxergar esse lugar. Certo? Tá. Faz sentido? Faz. Então, ele tá falando de um segredo que está oculto nessas camadas de lodo aí, que você tá falando de filme, e ele tá tentando superar o que é aparente, certo? Ele tá tentando uhum. trazer de baixo para cima, certo? Então, quando ele diz assim, de novo, quando eu digo casacos, botas, etc, se relacionam ao linho como corporificações gerais do trabalho humano abstrato, Saltam os olhos o absurdo da expressão. Porque eles são corporificação. Uhum. Você virou mercadoria, você se tornou coisa, você se reificou na hora de produzi la E essa desgraça dessa mercadoria se corporificou. Ela tomou o corpo. Certo, ela não é mais o boneco de maneira, agora ela é o Pinóquio. Então, ele está falando de formas de pensamento socialmente válidas. Não adianta você chegar amanhã no mercadinho e falar isso para a dona que vende o alface para você, que ela vai mandar te internar na melhor das hipóteses. Não é porque é do pensamento que não tem força social. Na verdade, a gente vai entendendo conforme uhum. a gente vai entrando naqueles cursos que o nosso grande presidente quer acabar, que nada é natural. É tudo produto social. Uhum. Certo? Então, todo o misticismo do mundo das mercadorias, toda a magia e fantasmagoria que nevoa os produtos de trabalho. Certo? Deixa eu ver. Então ele vai falar aqui que o processo de produção, vejam, eu acho que essa é a parte que a gente precisa fechar no sentido de até aqui a gente tá indo bem, o processo de produção domina os homens. E ainda não o homem o processo de produção. Não é o homem que domina o processo de produção. É o processo de produção das mercadorias que domina o homem. Tá? Então, ah, então, onde tá? Né? O homem se reificou, o homem se coisificou, a mercadoria se fetichizou, e a relação deste homem que é, trabalha e que produz essa coisa que salta dele e passa a ter controle sobre si próprio, que é a mercadoria, a gente vai chamar de uma relação de alienação. Uhum. E é por isso que a gente lê esse texto sabendo que ele construiu depois de muito tempo já tendo feito a tese crítica Faibá, porque o Faibá vai fazer o quê naquele texto dele? Basicamente ele vai dizer que, olha gente, veja bem, os homens reunidos formam a ideia social válida, que é socialmente válida, de Deus. Hum? Uhum. Olha só que delicada a situação. O homem, em sociedade, produz os deuses, produz a Deus e Deus passa a submetê-los. Hum? Faz sentido isso? Sim. Então, o Marcos vai falar que a gente está nesse lugar, nesta zona, nessa zona limbosa. O homem cria a mercadoria e se põe como submetido a ela. O homem produz as mercadorias e se põe como submetido a elas. Certo? Então ele vai falar no final: não é o homem que governa o processo de produção, são os produtos do processo de produção que estão governando os homens. Uhum. Certo? Então, quando eu pergunto no, nas minhas aulas, eu, afinal de contas, qual é o sentido da economia? Todo mundo trava. E é uma pergunta simples. Então, aqui, Diogo, lá na página 75, que tem um. um a parte piscando aqui para você, que é a parte onde o Marx vai falar dessa, dessa relação que ele vai fazer do homem cristão com o capitalismo. Eu vou ler, aí você, você desenvolve, tá? Então, ele vai falar lá na página 75, isso aqui, gente. Para uma sociedade de produtores de mercadorias, cuja relação social geral de produção consiste em relacionar-se com seus produtos como mercadorias... Portanto, como valores, e nessa forma reificada, relacionar mutuamente seus trabalhos privados com o um trabalho humano igual, o cristianismo, com seu culto ao, do homem abstrato, é a forma de religião mais adequada, notadamente em seu desenvolvimento burguês, o protestantismo, o deísmo, etc. Veja. Ele está querendo basicamente dizer que só uma. Olha só que interessante. É uma sociedade que se submete a Deus. Que ele vai falar. Uma sociedade que vive do cristianismo, no cristianismo, que cultua esse homem abstrato que é o Cristo posto na cruz. E que, pelos protestantes, nem na cruz está. Isso que é interessante, né? É que vai abarcar. Que vai pôr no seu seio uma forma de relação onde os homens também se relacionam de forma abstrata. E também se submetem, por sua vez, aos produtos daquilo que fazem. Então ele está tentando mostrar que quando ele critica o Faiba, ele vai falar: caramba, bicho, você chegou tão ali, tão na marca do gol. Por que você que não põe a bola para dentro? Se a gente está se alienando em relação a Deus, a gente está se alienando em relação ao que a gente produz. Então, a alienação que a gente está vendo aqui e que a gente viu naquele primeiro episódio, no episódio que eu falo, que não é o piloto, é o segundo já, que eu tento falar do sujeito capital. O que, que o sujeito capital faz? Ele submete, lembra? O trabalho. Ele coloca o trabalho para dentro das vísceras dele, não é isso? Uhum. Então, ele está alienando o trabalho. Ele está dizendo que todo produto do trabalho é produto do capital. E aqui isso fica um pouco mais claro. Ou deveria, ou tentaria ficar. Porque a alienação é quando eu me perco naquele processo de produção. Certo? Aquele, a mercadoria diz dela mesma, ela não diz mais sobre mim. Certo? As mercadorias passam a se relacionar como seres humanos. E os humanos passam a se reificar, se coisificar. Certo? E isso não é distante. Se você quiser sair do episódio e olhar para as coisas, como as pessoas se relacionam com os produtos comprados, né? Você não precisa pensar, ah, não, mas eu me relaciono de uma forma desalienada com os meus produtos. Tanto você, quanto o cara que acha que ele é melhor por causa da Ferrari vermelha, ou Camaro amarelo, ou carro mais alto no farol, ou qualquer outra coisa do gênero, eles estão tentando colar qualidades humanas através das mercadorias. Então, o Marx vai usar o termo aqui, traduzido, óbvio, em português, que eu acho muito interessante. As mercadorias vão aderir vão ter aderidas sobre elas qualidades que vêm dos trabalhadores, desses indivíduos que as produzem, certo? Então, quando você vê uma propaganda de carro, você não vê a potência do carro, você diz como, como o cara fica gostoso dentro daquele carro, certo? Quando você... Vê... Bom, a propaganda dirigida à mulher é ainda mais desonesta, né? Assim, a mulher, ela não vai ficar... Ela nunca fica o ideal da mulher que usa o batom, ela vai ficar mais sensual, mais sexy, mais atraída. Entende? Porque é o batom que vai, olha só. É o batom uhum. que vai dar à é mulher que vai governar. a mulher passa o batom e fica mais sensual. Certo? A sensualidade não emana da mulher, emana do batom usado por ela, hum? O cara não é gostoso por si só. Não tem inclusive uma propaganda, acho que de uns anos atrás, aí, que o cara, quando ele saía do carro, ele ficava feio, quando ele entrava no carro ele ficava bonito? Hum, acho que sim, né? É. Porra, meu caralho, muito pesado, sabe? E, e isso é no nosso nível imagina no nível das crianças. Quando a gente era criança, não oh, tinha que. Aquela... ruivinho que tinha vivo lá, né? Lembra? Nossa, né? sim. Tem um ruivinho feio lá, chatinho. Calava a boca, hum. falava com a Graça, e aí falava que tinha vivo, ela falou, opa, você tem, você é cliente vivo. Sim. E, e isso a gente está indo agora, mas lembra quando a gente era criança lá, que tinha aquela propaganda da, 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 da tesoura do Mickey, que o moleque ficava gritando lá, repetindo, eu tenho, você não tem? É uma criança! Você, quando é criança, você não é nada, certo? Então você vai buscar ser através das coisas que você tem. Você é melhor porque você tem uma caneta colorida, um lápis de cor, uma mochila do. do sei lá, fala um personagem aí. Do Ben 10. Do, do Ben 10, sabe? Então, assim, por isso que também se tenta restringir o acesso dessas propagandas às crianças. Então, assim, a gente está falando de um mundo onde essa fissura é muito grande, certo? Então, a gente não vê isso, mas se eu falar para você de uma propaganda, como você falou do bizarrinho da Viva aí, que porque ele tinha um celular da Viva, ele, a Grazi Massa Fera olhou para ele. Porque ele se torna mais interessante a partir do momento que ele possui tal coisa. Olha que legal. Uhum. Não é que ele engole o celular, não, ele tem o um celular. Então o ser humano passa a ser pelas coisas que tem e não pelas coisas que é. Porque, olha só que louco, né? As coisas passam a acoplar os indivíduos. Né? Uhum. Porque se, veja, se você transfere a manifestação humana para a mercadoria, você se desumaniza. E humaniza a mercadoria, né? Você enfeitiça a mercadoria. Por isso que ele está dizendo de feitiço. Bom, então você, como é que você, que é um ser humano abstrato como todos os outros na nossa sociedade, que diz o tempo todo que você precisa ser diferente, descolado, não é isso? A nossa sociedade enche o saco para todo mundo ser diferente. E todo mundo é exatamente igual. Sim. né Eu gosto daqueles posts que mostram que fala, ah, asiático é tudo igual, mas se você colocar a foto dessas meninas aqui no terceiro colegial, todas idênticas. né Então veja só. É, nos, é, é uma. É tudo contraditório, né? Os indivíduos vão ficando cada vez mais iguais, né? Certo? Porque existe um padrão para ser adequado. E ao mesmo tempo a sociedade de consumo, consumo de que? de mercadorias, existe que os indivíduos sejam diferentes. Diferentes no quê? Naquilo que eles consomem, não naquilo que eles são, porque são é qualidade daquilo que ele tem. Ser é qualidade daquilo que ele tem, não daquilo que ele é. Certo? Eu lembro da propaganda da Folha, que quando você lia a Folha, você ficava inteligente. Aí você fazia aquela cara de inteligente, você uhum. põe a mão no queixo. Então você precisa só ser aparentemente inteligente. Você não precisa ser inteligente. A última moda agora é usar óculos sem, sem grau. Porque você pode ser uma besta. Certo? Mas o óculos <laughs> te dá a impressão de que você. É intelig... A gente tá no. Eu queria que a gente entendesse o nível absoluto. Que a merda já passou do nosso pescoço. Certo? Faz sentido isso bem? Uhum. Fica mais, mais claro quando a gente tra claro. traz esses exemplos? Assim? Claro. Eu lembro que quando eu li a primeira vez isso aqui, a gente leu na aula do professor Jorge Grespa, lá na USP, né, na matéria de teoria da história. Eu tava falando com uma amiga essa semana que. Até hoje ele põe mais de 100 pessoas toda todo curso que ele põe 100 pessoas numa sala da fefeleste, quem conhece a Fefelest é, não tem nem ar condicionado aquela <laughs> merda, quando tem papel higiênico tá bom. Ele põe 100, 130, 160 pessoas numa sala, com gente sentada no chão, até hoje. Porque ele tá o jeito que, que ele, ele apresenta isso aqui é muito massa. E eu lembro que a gente foi ler o Fetiche da Mercadoria, né? Assim, a gente lia e ia pra aula. Ou seja, era um semestre inteiro lendo isso aqui, indo tudo muito bem. Aí, na aula de Fetiche da Mercadoria, eu vi gente chorando de nervoso. Porque não entendia. Tipo tava indo tudo tão bem agora eu não entendo. A galera travando assim, parecia aqueles robozinhos saindo o, o parafuso assim. Então, é é uma parte difícil. São poucas para pá Quantas páginas tem essa desgraça aqui? Sim. Cinco. Cinco? É, é cinco toneladas, né? Então, assim, é... eu... Convidei o Luiz, que é meu pai de coração lá do Rio de Janeiro. Ele é formado, como eu falei, em filosofia uhum. e fez o mestrado dele em Benjamin. Eu pedi pinico, eu sei que é difícil o capítulo do fetiche e que ele transborda disso aqui. Ele transborda porque, veja, o Marcos vai deixar isso aqui ponto e tocar o barco e nós vamos ficar sofrendo aqui. E a gente já entendeu que o fetiche da mercadoria, essa relação alienada do trabalho com o seu produto, que reifica os caras e humaniza as coisas, é muito importante. E não foi só a gente do podcast que achou isso importante. A, tipo, a escola de Frankfurt né, achou isso importante. O Lucas, quando olha para a reificação, ele vai escrever história e consciência de classe, certo? Essa, essas quatro, cinco páginas são demolidoras, uhum. né? Então, assim, quando a gente fala de psicanálise e, e subjetividade neoliberal, a gente tá falando dessa desgraça aqui. Então, assim, eu tô chamando o Luiz para ver se ele joga mais luz aqui pra gente nesse trecho. Vamos... Não vou perder esse episódio. Eu perco esse episódio! É, eu não vou perder, viu? Vou ver se joga mais luz para mim aqui. Porque... E eu acho que mesmo com o Luiz, com toda a capacidade dele de explicar... Exatamente, porque é, é um conceito que transborda. Eu acho que a gente vai poder chamar vários estudiosos dessa desse conceito, dessa, dessa parte sobre fechiche, para mostrar para gente o quanto isso se desdobra, não? Tudo bem? Sim. Aliás, eu, agora que você falou isso, eu achei uma, uma marcação que eu tinha feito no texto aqui, que eu acho que o Marx previu que isso ia ser incompreensível. Hum. Ele diz que o, o processo para alcançar desalienação vai ser a evolução de uma história longa e penosa. Penosa! Desalienação. Então, outro dia eu lembro que eu estava dando um curso e uma, uma aluna muito simpática estava muito nervosa, assim, muito aflita. Mas, professora! Então as pessoas me perguntam, se eu não quero capitalista, o que eu quero? Então você pode responder de uma forma diabólica que você quer o fim da alienação dos trabalhos. Isso. Do homem em relação ao seu trabalho, você quer o fim da alienação homem trabalho. O cara vai entender alguma coisa? Não vai. Mas você deu uma resposta honesta, porque é diz que se trata Certo, a gente está falando da produção de mercadorias e a gente chegou em como os indivíduos se relacionam socialmente. E a relação social dos indivíduos é pautada pela forma como eles produzem as mercadorias que são consumidas socialmente. Então, se a gente está falando do, por onde puxar essa, esse fio, um, uma ponta boa seria pensar como é que as pessoas se relacionam socialmente no, no, no mundo que produz mercadorias. Então, nessas cinco páginas, o Marx desenvolve que a relação se dá de forma reificada ou coisificada entre as pessoas e fetichizada entre as coisas. E o nome dessa relação se dá através da alienação, certo? Da relação alienada que os homens fazem quando produzem seus trabalhos. Certo? Certo. O jogo tá com uma cara terrível. Ele não esboça um sorriso, é uma, é uma cara de dor. Parece que ele tá dando um ponto na cabeça dele. Deus me livre. Então, muito bem, gente. Então, vocês passem café, escutem várias vezes. É, me dá Wittgenstein, por favor. Véio, me dá. <laughs> É mais fácil. É, do que é. Deixa eu fazer exegese do Antigo Testamento aqui, que eu, vai estar tá mais fácil <laughs> que entender esse capítulo. Então, gente, a, nos próximos episódios, tudo dando certo, a gente vai ter duas participações especiais. Uma. Para tentar transbordar o conceito de fetiche e a outra é para transbordar um pouco o conceito de alienação. Sim, mas Vamos... paralelamente a gente vai continuar Isso. lendo o Capital é... aqui para entrar no capítulo 2. É, sim, o próximo, a nosso próximo episódio de leitura do Capital já inicia o capítulo 2, certo? Certo. Muito que bem, gente. Só comentar aqui. O capítulo 2 me... é curtinho, aliás, a gente mata numa tacada só. Muito que bem, graças a Deus, hein? Então tá bom, queridos. Até... Só pra lembrar aqui, ah, né? Que... O Max previu que o capítulo 1 ia ser uma dificuldade gigantesca <laughs> nos, em todos os prefácios. E acho que ele tava certo. <risos> <risos> Segura na mão e vem, certo? Segura se despede aí, então das até, pessoas até a próxima espero que vocês estejam mais confortáveis com essa ideia do fetichismo do que eu se vocês não tiverem a gente vai ter mais um capítulo de explicação do fetichismo eu vou voltar no texto aqui vou reouvir esse episódio e vou ler de novo mas o, texto. o que, que você está desconfortável <laughs> vou... você não entendeu ou você não acha que, que funcione eu acho que eu entendi de uma maneira diferente o que que você entendeu então não ah, não sei agora eu vou precisar voltar <laughs> aqui de novo <laughs> Eu vou me despedir, gente. Até semana que vem. Até mais, gente. Um tchau, abraço. tchau.